have you ever felt? Are you listening? Damn. Pessoal, bem, hoje temos um vídeo diferente. Hoje decidi trazer uma prima minha. Olá. Posso dizer olá? Ah, mais alto, acho que é preciso ouvir. Como vocês sabem, eu já tinha feito um look com uma amiga minha e hoje decidi fazer outro look, mas desta vez eu decidi fazer um look prom, neste caso o baile finalistas. Então carreguei bastante no olho, nos lábios, eu acho que está espetacular, e além que eu adoro brilhos, e muitas de vocês adoram brilhos, que eu sei disso, por isso. Eu espero que vocês gostem do tutorial, e se gostarem deste tipo de tutoriais, digam-me nos comentários, por favor, porque pode ser que eu até faça mais vezes. E é isso, pessoal. Não se esqueçam de subscrever, de likear, de seguir-me nas redes sociais. Ah, mais uma coisa, eu tenho Snapchat. Estou a tentar mexer naquela coisa, não é? Então, eu espero que vocês gostem e vão lá e sigam-me e vejam o que eu ando a fazer. E pronto, é isso, pessoal. Muito obrigada por estarem desse lado e até ao próximo vídeo. Tchau! Are you listening? Damn. Are you listening? Damn. Thank you.
Are you listening? Damn. Ha ha.